que eu posso fazer? Haha, já sei, eu vou jogar um joguinho. Eu vou jogar esse joguinho. Me. Ai, vou clicar nesse botão. Peraí. Quem atrapalhou meu joguinho? Olha, as moedas. Trabalhei com... Eu não acredito que gastou minha moeda. Joguei a copa itens. Quem gastou minha moeda? Primeiro. Que foi, prima? Quem gastou foi ele. E de quem? O que sente? Não acredito que foi você que sente. Agora você me paga. Você. Mas o que eu fiz? Você gastou minha moedinha no meu joguinho. Vai, Adventure. O que? Mas eu não Ué. Tá certo, desculpa. Fui eu.